aqui na Câmara, com as portas abertas, com música, com som e com imagem a apresentar um festival. Não é a primeira vez que abrimos as portas da Câmara em pouco mais de 3 meses de mandato para trazer as artes e os espetáculos e, com a arte e espetáculos, trazer para aqui os artistas e o público. Quero-vos dizer que não quero que o Porto esteja na moda. Quero que o Porto faça a moda e que os que nos visitem gostem cada vez mais do que é a moda do Porto.